Oi, pessoal. Meu nome é Cláudia e eu vim aqui falar para vocês sobre a minha experiência com o uso do trigramas, a acupuntura digital, né? E o uso do Qigong. Eu comecei a fazer as minhas sessões com a acupuntura digital em abril. E alguns dias depois, eu já estava fazendo alguns movimentos que eu não conseguia. Eu tenho um processo de artrose e no momento estava bem inflamado. Né? Eu acredito que se não fosse a acupuntura, eu não teria voltado tão rapidamente a fazer as coisas do dia a dia, né? E isso ainda eu estava trabalhando, no momento eu estava trabalhando e me ajudou muito, né? Eu fazia uma vez por semana e foi o que começou a me dar mais mobilidade. Então, para mim, foi assim fundamental na minha recuperação. E o uso do Qigong, que é a meditação, são os exercícios de meditação, para mim me ajudou bastante também nesse finalzinho desse processo inflamatório, né, que são os exercícios que a gente faz para alongamento, para equilibrar as energias do corpo, e me ajudou muito, muito mesmo. E ainda eu tive um resultado assim que eu não estava esperando. Né, que era perda de peso, até o professor Adalbert tinha me comentado sobre isso, né? Mas como não era o meu foco era realmente a melhora do meu estado físico, eu não me preocupei, né? Só comecei a perceber quando outras pessoas, as pessoas de fora, começaram a ver que eu tinha emagrecido. E eu emagreci 4 quilos, né? Então, além de me ajudar na minha parte física, emocional, no equilíbrio das energias do meu corpo, do metabolismo, tudo para mim, ainda tive a surpresa de emagrecer mais 4 quilos, né? Então eu recomendo tanto o uso do trigramas como o uso do Qigong para na ajuda, né, do nosso corpo, do reequilíbrio, da reorganização de tudo que está fora do lugar para que a gente possa ter uma vida melhor.